nossa equipe de reportagem esteve aqui no domingo. Na segunda-feira nós mostramos a situação que se encontrava a ponte metálica daqui, a escuridão tomava conta. Nós mostramos na programação da TV Mearim. Imediatamente o governo municipal mandou uma equipe já da iluminação pública na terça-feira. Nós mostramos na segunda-feira mesmo eles vieram mostrar, eles vieram já aqui, começaram a fazer uma parte. Na terça-feira tá assim, ó, já na manhã de terça-feira, parte já, todo o trabalho está sendo feito aqui, a equipe de iluminação já está aqui botando toda a luminária aqui na ponte metálica, que à noite era, os bandidos utilizavam para vender drogas, roubar as pessoas. Olha aqui, ó, olha a situação, já estão colocando já os refletores aqui. Olha aqui, quando você pode observar, o pessoal da iluminação pública já se encontra aqui na ponte metálica, equipe já de homens da iluminação pública, estão colocando toda a luminária aqui. Mostra mais ali à frente ali, Felipe. Após nós mostrarmos aqui a situação, a escuridão que também era utilizada, eles aproveitavam os ladrões para roubar as pessoas aqui e também para fazer tráfico de drogas neste local. Vocês podem observar, ó, muita, estão botando os refletores. Esperamos que os ladrões não roubem os refletores aqui, que a sociedade ajude também. Vamos falar com esse jovem aqui. Agora a noite quer ficar melhor com essa luz aqui, né? Hã? A noite vai ficar melhor com a luz. Vai ficar melhor ainda pra nós. Facilita muito. É, você, muito, né? Muito. Vinha acontecendo muitos assaltos aqui nessa escuridão, né? Aham, é. Você mora aqui na Trindade? Moro ali. Aí pra você ir pra rua, pra escola, facilita mais, né? Aham, é. Agora o pessoal tem que conservar aqui, sabe? É mesmo, é. Pra não roubar aí. E tem muito... muito cuidado também, para não desmantelar como é que desmantelaram a outra vez. Olha aí, ó. Morador aí, obrigado aqui, ó, gente. Mostra aqui, Felipe, as luzes, os refletores que estão colocando aqui. Aí nós estamos mostrando aqui, esse daqui para vocês aqui no bairro Trizidela, aqui na ponte metálica. Nós mostramos, isso mostra a credibilidade e que a televisão tem, a TV Mearim. Nós mostramos imediatamente, a prefeitura atendeu o nosso pedido, há meses essa situação estava aqui, nessa situação aqui, escuridão à noite, e aqui vai facilitar mais para os moradores. Vamos conversar com essa moradora aqui, a senhora como moradora daqui, agora com essa iluminação aqui, vai melhorar mais para vocês? Com certeza, vai muito, né, porque corre muito risco de assalto também, né? Tem muito demais. E à noite aqui, essa escuridão dá medo até de passar. Com certeza, demais. Agora é preciso também que o pessoal também não roube também as lâmpadas aqui, né? Tem isso também, né? Aqui não dava nada segura não, né? O povo tudo rouba. À noite aqui era um medo aqui pra passar aqui, né? Com certeza. E agora vai melhorar, né? Demais, agora vai ficar mais seguro. E como é que você vê essa atitude da TV Mearim de cobrar das autoridades, imediatamente eles vêm colocar a lâmpada aqui? Tá ótimo, né? Tem que ser assim, né? Ninguém faz nada por ninguém, né? Tem que ter ao menos alguém pra correr atrás por nós, né? Tá certo aí, a moradora aqui do bairro Trizidela. Então tá aí, meus amigos. Nós mostramos pra vocês aqui a situação que se encontrava aqui. Tudo às escuras, a escuridão, tráfico de drogas vinha acontecendo aqui. Assaltos, tentaram até tirar a vida de uma pessoa aqui na escuridão. E nós mostramos tudo isso. Cobramos do governo municipal imediatamente enviar uma equipe da iluminação pública para cá. Já estão colocando os refletores para dar mais condições para que as pessoas possam passar aqui. Isso é mais uma demonstração que a TV Mearim, o respeito que ela tem com o povo, tá aqui, ó. Aí a prova aí. A TV Mearim cobra e vai até o local das autoridades para cobrar das autoridades. Esse que é o nosso papel, mostrar as condições que se encontra, seja o bairro, seja o que for. E vamos atrás sempre das autoridades e dar nisso. É resolvido essa situação aqui da ponte metálica. Repórter Rai Lima para a TV Mearim.